Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje então começou um novo evento dos porquinhos e loucura da invasão, dia dos namorados. Então conseguindo um símbolo, dois sobem para a barra, conseguindo dois símbolos, seis sobem para a barra e a invasão então oito sobe para a barra vezes a aposta que você estiver. Temos aí 71 horas e 2 minutos de evento, temos então aqui também no álbum. Abriu um novo evento. Pra conseguir. Vamos, meu filho. Vamos, meu celular lindo, maravilhoso. Temporada, então, dos dias namorados também. Então, jogando aí as barrinhas, você consegue umas cartinhas, né? Então, bora lá pra sequência, tá? Podemos utilizar a sequência raise, a sequência dupla ou então a combo, tá? Então, vamos lá. Vou passar aqui pra vocês já, deixa eu ver, vou passar a raise, que é ou 25 vezes X1, 10 vezes 10, 10 vezes 50, 10 vezes, minha bateria vai acabar, 10 vezes 100, 10 vezes 250, 10 vezes 600, tá? Ou então você pode começar ali no X10, dependendo da quantidade de giros que você tiver. Girando 35 vezes 10, 10 vezes 30, barará, assim por diante, tá? Então o que, que eu vou fazer? Como eu tenho um pouquinho de giro, eu vou começar no X10. E vou contar 35 vezes. 3, 4... 5. Lembrando, então, se vir a trinca aqui, a gente volta a contar novamente, tá? Trinca de porquinho. Porquinho, porquinho. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Trago meu. 18. 19. 20. 21. 23. 24. Lembrando aí quem tá contando por ataque, né? Por cada vez que vem ataque. Tem que contar umas de 3 a 5, tá? Tá levando de 3 a 5 ataque pra vir uma invasão. 21, 22, agora 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 e 35. Então, agora eu vou aumentar minha aposta para o X30. Uma e contar 10 vezes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Lembrando aí, se você não está jogando há um tempinho aí, fechou o jogo e abriu de novo, é bom começar ali aquelas 30, 35 vezes 10, começar no X1 até sair o escudo, que provavelmente, ou escudo não, perdão,
a invasão, que provavelmente no início já sai, tá? Então vou aumentar aqui a minha aposta para X50 e contar mais 10 vezes. E veio nossa trinca maravilhosa, linda. Então agora eu voltaria ao X10 e contaria as 30 vezes novamente, né? Então agora eu quero passar para vocês a sequência dupla, que é como? Vindo trinca de moedas ou saco de moedas, mais dois símbolos do jogo, a gente aumenta a aposta, tá? Então vamos acatar a nossa linda, maravilhosa sequência dupla. Poderia ter continuado aqui no X alto, porque veio duas seguidinhas, né? Mas é bom não arriscar nesse de porco, porque leva muitos girinhos. Deixa eu só ver aqui se tá gravando. Sim, está. Então vamos lá, a carta da nossa sequência dupla. Lembrando que os símbolos têm que estar juntinhos pra poder valer, né? Vamos acatar nossas bonitinhas. Porquinho, porquinho. Você é bonitinho. Na sequência dupla, eu não gosto de estar girando no automático, porque às vezes passa muito rápido e eu não consigo. Bom, também eu utilizo o acelerador, né? Então aqui veio uma trinca, né? Uma trinca de saco de moedas. De saco de moedas, mais os dois símbolos confirmando, então. O que eu vou fazer? Eu vou aumentar a minha aposta e girar 3 vezes. 1, 2... e 3, e não vem nenhum. Vou a quarta para ver se dá sorte. Não deu sorte. Então eu volto minha aposta para o X10. Mas é só 3 vezes, tá, gente? Então vou procurar outra trinca. Aqui não veio outro porquinho junto lá, então eu não posso aumentar. Tem que ser dois símbolos do evento. Que veio separados, os símbolos têm que estar juntos. E agora ela catar. A procura dos porquinhos, esses moedinhas. E não veio dois símbolos, e não veio dois símbolos. E veio símbolos separados. Separadinhos. Então não irei subir a minha aposta. Nessa minha conta aqui não estou em vila nenhuma. Vila não, perdão. Em nenhuma equipe. A pessoa tá no outro jogo aqui pensando. Não dei bola. Um símbolo, então aqui veio de novo dois símbolos, mais a trinquinha de saco de moedas. Aumentei minha aposta e vou girar 3 vezes. 2 e 3. Ai. Ai, vai acabar minha bateria, peraí. Então agora sim, como veio um símbolo, eu vou girar mais uma vez, mas essa é minha conta em risca, né? E travou meu jogo aqui, mas tudo bem. E não deveria ter subido, mas ok. Vou voltar para o X10 e vou procurar mais uma entrada, tá? Então veio só um símbolo, não vou subir a aposta. Então agora sim eu aumento a minha aposta, tá? Veio dois símbolos, na verdade veio três símbolos e três, mais a confirmação ali do saquinho de moedas. Aumentarei minha aposta e vou girar 3 vezes. 1, 2...
tão bonitinho o gatinho lá em cima. Parece um morceguinho. Que fofinho. E três. Não veio, então eu baixo minha aposta e procuro outra entrada. Símbolos separados, eu não aumento a aposta. E vem nossa trinca no X baixo. Então agora, como o vídeo já ficou bem longuinho por causa da sequência dupla aqui, que não deu certo para mim, né? Conte aqui embaixo se para você a dupla está funcionando certinho, ou qual delas você prefere, se é a Raze, se é a dupla ou a combo. Falando em combo, eu vou só falar agora, não vou jogar aqui demonstrando para vocês, a sequência combo, tá? Então, quando cair aqui na caneleta do meio, no X baixo ali, no X1 pode ser, vamos se basear no X1. Caiu aqui na caneleta do meio de 5 a 8 símbolos, tá? Toda vez que caiu o símbolo, você conta. 1, caiu de novo, 2, enfim. Caiu ali no X1 as 8 vezes, você aumenta a aposta para o X10, então gira mais 5 vezes, tá? Girou, contou ali os 5 símbolos, sobe a aposta para o X30, para o X50, para o X, enfim. Vai subindo e contando aí, até cair os três símbolos. Caiu, você volta de novo e conta novamente, até cair os símbolos, os 8 símbolos aqui no X1 ou no X10, dependendo da quantidade de giro que você estiver, tá certo? Então, minha gente bonita, meu muito obrigada a você que assistiu o vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e até o próximo vídeo. Tchau!